A máquina vai estar assim, ó. Só que aqui não pode ter folga, nessa parte aqui. Não pode haver folga, senão a máquina vai dar ruim. É parafuso e porca, né? Isso. Parlock. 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 Tá no carro embaixo de aqui. Ok. Esse lado aqui, tá? O Parlock entrou do lado errado. Ele pegou. Tá, então para chegar no motor, eu já tenho aqui, tá o bloco redutor que tá o motor. Então para chegar, para trocar o estator, eu preciso soltar esses parafusos, preciso soltar a base da central. Qual é a ordem? O que, que eu solto primeiro? Primeiro começa pelo freio, que é o mais fácil. Então, e para soltar o freio, são quais parafusos? São esses três, essa chapa lateral. Também ela vai ter outra chapa lateral aqui que também remove. Que tá, remove a chapa lateral. Também vai ter. Tá. Vou tirar esses dois parafusos da frente. Os dois da frente. Os dois que tem atrás aqui também, embaixo. E esses dois, vai lá. Plugar o freio da central aqui também. Mas pluga os... Desligar os cabos que estão conectados. Os dois aqui é do freio. Tá. Esses de baixo já são do redutor. Freio e motor. Solta os cabos, entendi. Guarda... Solta a borrachinha. Passa a cabo e tá. O freio já sai. Ok, saiu o freio. Para tirar o redutor, de maneira mais fácil, primeiro você solta essa chapa lateral aqui, pequenininha. Solta a segunda chapa lateral, a terceira seria essa, né? Isso, já soltamos terceira. Duas lá. Se quiser só dar uma afrouxada nos parafusos também pode, que é mais fácil, né? Só afrouxar já sai? Isso, só afrouxar já sai. Tá. Afrouxou. E esses dois são que prende o redutor. Tá. A chapa, ao tripé. Então vamos soltar. Esse tem que tirar. Tirar, por inteiro.
Do outro lado a mesma do coisa. Outro lado tá. Como já soltou o fio do redutor, você puxa aí, ele já sai. Aí ele sai. Ah, legal. Daqui pra frente agora eu já sei. É só abrir pra chegar no, na bobina. Isso. É só abrir pra chegar no tapete. Valeu. Essas, e não preciso tirar isso. Não, não preciso soltar essa peça. Nada. Né? Então só o resto, só nesse ponto, já desmonta. Legal.